A pregação em água clara. Não ponha à prova o Senhor teu Deus. O testemunho do Batista. É um dia de inverno muito claro, sol, vento e céu claro, todo azul, sem o menor vestígio de nuvem. É de manhã cedo, um leve véu de geada, ou melhor, de orvalho, quase congelado, é como pó de diamante no chão e na grama. Três homens estão vindo em direção à casa. Andam com a certeza de quem sabe para onde vão. Eles veem João que está atravessando o pátio, carregado com baldes de água tirados do poço. Eles o chamam. João vira-se, põe os baldes no chão e diz: Estão aqui? Bem-vindos! O mestre ficará feliz em vê-los. Venham, antes que a multidão chegue. Tanta gente vem agora. Eles são os três discípulos pastores de João Batista, Simeão, João e Matias. Seguem o apóstolo com alegria. Mestre, aqui estão três amigos. Olha, diz João entrando na cozinha, onde uma grande fogueira de mato arde alegremente, espalhando um cheiro agradável de lenha e louro queimado. Oh, paz para vocês, meus amigos. O que fez vocês virem a mim? Uma desgraça do Batista? Não, mestre, viemos aqui com a permissão dele. Ele envia saudações e pede que recomende a Deus o leão perseguido pelos arqueiros. Ele não se ilude sobre seu destino, mas ele está livre por enquanto, e ele está feliz porque sabe que você tem muitos seguidores, também muitos que estavam com ele. Mestre, gostaríamos de ir contigo também, mas não queremos deixá-lo agora que está sendo perseguido. Você vai entender, diz Simeão. Pelo contrário, por isso vos abençoo. O Batista merece respeito e amor. Sim, você está certo. O Batista é um grande homem e está se destacando como um gigante cada vez mais. Ele é como o agave que, quando está para morrer, forma o grande candelabro com a flor septiforme e as chamas e os perfumes. É assim que ele é. E ele sempre diz: Eu só gostaria de vê-lo mais uma vez. Ele quer te ver. Pegamos aquele grito de sua alma e, sem dizer a ele, o trouxemos a ti. Ele é o profeta penitente e abstinente, e ele está morrendo de desejo sagrado de vê-lo e ouvi-lo. Eu sou Tobias, agora Matias, mas acho que o arcanjo dado a Tobit não era diferente dele. Ele é cheio de sabedoria. Não está dito que não o verei, mas é só por isso que vieste? É difícil viajar com este tempo. Hoje é um dia claro, mas até 3 dias atrás chovia tanto nas estradas. Não, não viemos só para isso. Há alguns dias, Doras, o fariseu, veio até nós para ser purificado, mas o Batista recusou-lhe o rito, dizendo: A água não vai penetrar onde há uma crosta tão espessa de pecado. Só um pode te perdoar, o Messias. Ele então respondeu: Eu irei até ele. Quero me curar e acho que essa doença é por causa do seu feitiço. O Batista então o expulsou como ele teria perseguido Satanás. Ao partir, conheceu João, que conhecia desde os tempos em que João costumava ir para Jonas, de quem era parente de alguma forma, e disse-lhe: Estou indo. Todos eles vão. Também Manaém esteve lá e até, digo, prostitutas. Mas ele usou uma palavra mais suja. Vão até ele. A água clara está cheia de pessoas enganadas. Agora, se ele me curar e retirar seu anátema de minha terra, porque exército de toupeiras, vermes e toupeiras de cricket estão cavando como máquinas de guerra, comendo as sementes e roendo as raízes das árvores frutíferas e videiras, e nada pode destruí-las, eu vou me tornar seu amigo. Caso contrário, ai dele. Respondemos a ele: Você vai para lá com esse estado de espírito? Ele respondeu: Quem acredita nesse demônio? Em qualquer caso, ele pode fazer aliança comigo como faz com as prostitutas. Decidimos vir e lhe contar para que saiba como lidar com Doras. Já está tudo feito. Já feito? É claro, ele tem carroças e cavalos, nós temos apenas nossas pernas. Quando ele veio? Ontem. E o que aconteceu? Isto. Se preferes preocupar-te com Doras, podes ir à casa dele em Jerusalém e prantear por ele. Eles o estão preparando para o seu sepulcro. Morto?
morto aqui, mas não falemos dele. Sim, mestre, mas diga-nos uma coisa, é verdade o que ele disse de Manaém? Sim, vocês lamentam? Oh, é a nossa alegria, temos falado muito com ele sobre você e Macaeiros. E o que um apóstolo quer, senão que seu mestre seja amado, é isso que João quer, e nós com ele. Tem razão, Matias, a sabedoria está com você. E eu não acredito, mas acabamos de conhecê-la. Ela também veio a nós procurando por ti, antes da festa dos tabernáculos. E nós dissemos a ela, o que você procura não está aqui, mas ele logo estará em Jerusalém para os tabernáculos. Dissemos isso porque o Batista nos havia dito, vejam aquela pecadora, ela é uma crosta de imundície, mas por dentro ela tem uma chama que deve ser atiçada. Ela se tornará tão forte que romperá a crosta e queimará tudo. A sujeira vai cair e só vai ficar o fogo. Isso é o que ele disse. Mas é verdade que ela dorme aqui, como dois poderosos escribas vieram nos contar? Não, ela está em um dos estábulos do mordomo, a mais de um quilômetro daqui. Línguas infernais, você já ouviu isso? E eles? Deixe-os dizer. Pessoas boas não acreditam em suas palavras, elas acreditam em minhas ações. O João também diz, há alguns dias, alguns de seus discípulos disseram-lhe, em nossa presença, Rabi, aquele que estava contigo do outro lado do Jordão e de quem deste testemunho, agora batiza, e todos eles vão para ele, você vai ficar sem seguidores. E João respondeu, abençoados sejam os meus ouvidos que ouvem estas notícias, você não percebe a alegria que está me dando. Você deve saber que o homem não pode tomar nada, a menos que seja dado a ele pelo céu. Você pode testemunhar que eu disse. Eu não sou o Cristo, mas fui enviado antes dele para preparar o seu caminho. O homem justo não leva um nome que não lhe pertence, e mesmo que as pessoas queiram elogiá-lo dizendo, tu és aquele, isto é, o santo, ele dirá, verdadeiramente não. Eu sou o seu servo. E está muito feliz mesmo assim, porque pensa, devo ser um pouco como ele, se as pessoas me confundem com ele. E o que quer aquele que ama, se não ser como a pessoa que ama? Somente a noiva obtém prazer do noivo. Um padrinho não poderia obtê-lo, porque seria imoral e um roubo. Mas o amigo do noivo, que está perto dele e ouve suas palavras, cheio de alegria nupcial, sente tal grande alegria que é quase como o deleite que alegra a virgem que se casou com seu amigo e que antecipa o mel das palavras nupciais. Essa é a minha alegria e está completa. O que mais faz o amigo do noivo, depois de servir seu amigo por meses e depois de levar a noiva para sua casa, ele se retira e desaparece. Então eu vou. Resta apenas um, o noivo com a noiva, o homem com a humanidade. Oh, que palavras profundas! Ele deve ficar maior, eu devo ficar menor. Aquele que vem do céu está acima de todos os outros. Patriarcas e profetas desaparecem em sua vinda, porque ele é como o sol que ilumina tudo com uma luz tão brilhante que estrelas e planetas privados de luz são iluminados por ela, e aqueles cuja luz não se extingue são ofuscados por seu brilho extremo. Acontece assim porque ele vem do céu, enquanto os patriarcas e profetas irão para o céu, mas não vem do céu. Aquele que vem do céu está acima de todos os outros, e ele anuncia o que viu e ouviu. Mas nenhum daqueles que não visam o céu e, portanto, negam a Deus, pode aceitar seu testemunho. Aquele que aceita o testemunho daquele que desceu do céu, sela, por sua crença, que Deus é verdadeiro, e não uma história ociosa sem qualquer verdade, e percebe a verdade porque sua alma anseia por ela, porque ele, que Deus enviou, fala a palavra de Deus, porque Deus dá a ele o Espírito sem reservas, e o Espírito diz, estou aqui, pega-me, porque quero estar contigo, que és a delícia do nosso amor, porque o Pai ama o Filho incomensuravelmente, e colocou todas as coisas em suas mãos. Portanto, quem crê no Filho tem a vida eterna, mas quem se recusa a acreditar no Filho não verá a vida. E a ira de Deus permanecerá nele e sobre ele. Isso é o que ele disse. Gravei as suas palavras na minha memória para poder repeti-las.
diz Matias. E eu te louvo e agradeço por elas. O último profeta em Israel não é aquele que desce do céu, mas como foi abençoado com dons divinos desde que estava no ventre de sua mãe, vocês não sabem, mas estou lhes dizendo, é ele quem está mais próximo ao céu. O quê? Oh, nos digam. Ao falar de si mesmo, ele diz, eu sou o pecador. Tanto os pastores quanto os discípulos estão ansiosos para saber. Quando minha mãe estava me carregando, quando ela estava grávida de mim, Deus, como ela é humilde e amorosa, ela foi servir a mãe de João, que era sua prima por parte de mãe, e estava grávida em sua velhice. O Batista já tinha alma, pois estava no sétimo mês, e o germe do homem fechado no ventre de sua mãe saltou de alegria ao ouvir a voz da esposa de Deus. Precursor também nisso, ele precedeu todas as almas redimidas, porque a graça foi comunicada de útero a útero e, penetrando, cancelou o pecado original da alma da criança. Portanto, digo que na terra há três que possuem sabedoria, como há no céu três que são sabedoria: a palavra, sua mãe, e o precursor na terra, o Pai, o Filho, o Espírito Santo no céu. As nossas almas ficam maravilhadas, quase como quando nos diziam, o Messias nasceu, porque foste o abismo da misericórdia e o nosso João é o abismo da humildade. E minha mãe é o abismo da pureza, da graça, da caridade, da obediência, da humildade e de todas as outras virtudes que vêm de Deus e que Deus concede aos seus santos. Mestre, diz Tiago de Zebedeu, há muita gente. Vamos, vocês também podem vir. A multidão é muito grande. A paz esteja convosco, diz Jesus. Ele está sorrindo e muito raramente seu sorriso é tão brilhante. As pessoas sussurram e acenam com a cabeça para ele. Existe muita curiosidade. Disse, não ponha à prova o Senhor teu Deus. Este mandamento é esquecido com muita frequência. Colocamos Deus à prova quando queremos impor nossa vontade sobre ele. Colocamos Deus à prova quando agimos precipitadamente contra as regras da lei, que é santa e perfeita, e no seu lado espiritual, o principal, trata e também cuida da carne que Deus criou. Colocamos Deus à prova quando, depois de sermos perdoados por ele, voltamos aos nossos pecados. Colocamos Deus à prova quando, depois de receber a ajuda dele, nos voltamos para os nossos próprios caminhos e prejudicamos a ajuda que nos foi concedida para o nosso próprio bem e para nos lembrarmos de Deus. Deus não deve ser zombado nem ridicularizado, mas isso acontece com muita frequência. Ontem você viu que castigo aguarda aqueles que zombam de Deus. O Deus eterno, que é cheio de compaixão pelos que se arrependem, é muito severo com as almas impenitentes, que sob nenhuma circunstância se corrigem. Você vem a mim para ouvir a palavra de Deus. Você vem para receber milagres. Você veio para ser perdoado. E o Pai dá a você sua palavra, seus milagres e seu perdão. E não me arrependo de ter descido do céu, porque posso te dar milagres e perdão e posso te fazer entender Deus. Esse homem foi abatido, como Nadab e Abiú, pelo fogo da ira divina. Mas você deve se abster de julgá-lo. O que aconteceu, um novo milagre, só deve fazer você meditar sobre como é preciso se comportar para ter Deus como amigo. Ele queria a água penitencial, mas sem um espírito sobrenatural. Ele queria isso para um espírito humano. Como mágica, significa curar sua doença e libertá-lo de sua calamidade. Tudo que ele pretendia era seu corpo e sua colheita, não sua pobre alma, que não tinha valor para ele. Seus únicos valores eram vida e dinheiro. Eu digo, um coração está onde está seu tesouro, e um tesouro está onde está o coração. O tesouro está, portanto, no coração. Em seu coração, ele tinha sede de vida e de muito dinheiro. Como ele conseguiria? Por qualquer meio, também por crime. E então seu pedido de batismo não estava zombando de Deus e o colocando à prova? O arrependimento sincero por sua longa vida pecaminosa teria bastado,
para lhe render uma morte santa e o que era justo ter na terra. Mas ele não se arrependeu. Como nunca amou ninguém além de si mesmo, chegou a ponto de não amar nem a si mesmo. Porque o ódio também mata o amor egoísta animal do homem por si mesmo. Lágrimas de arrependimento sincero deveriam ter sido sua água lustral. E que isso seja verdade para todos vocês que estão me ouvindo. Porque não há ninguém sem pecado, e portanto todos vocês precisam dessa água, saindo dos vossos corações. Desce sobre vós e vos lava, purifica o que está poluído, levanta o que está prostrado, e infunde nova vida a aqueles que foram sangrados pelo pecado. Esse homem estava preocupado apenas com as ninharias da terra, mas existe apenas uma miséria que deve deixar o homem pensativo, e essa é a miséria eterna de perder Deus. Ele não deixou de fazer as ofertas rituais, mas ele não ofereceu a Deus o sacrifício de seu espírito, ou seja, não parou de pecar, não fez penitência e pediu perdão por meio de boas ações. As ofertas hipócritas feitas por meio de riquezas adquiridas ilegalmente são semelhantes aos pedidos feitos a Deus para se tornar cúmplice das más ações do homem. Isso pode acontecer? Isso não é zombar de Deus? Deus rejeita aquele que diz: "Eu ofereço sacrifícios", mas está ansioso para continuar a pecar. Pode um jejum corporal ter alguma utilidade quando a alma não se abstém de pecar? A morte do homem que morreu aqui vos faça meditar sobre as condições necessárias para ser amado por Deus. Agora, em sua suntuosa residência, seus parentes e as empregadas de luto estão lamentando seu cadáver, que em breve será levado ao sepulcro. Oh, um verdadeiro luto e um verdadeiro cadáver, nada mais do que um cadáver, nada além de luto desanimado, porque a alma que já estava morta será para sempre separada daqueles a quem amou por relacionamento de sangue ou semelhança de mentalidade. Mesmo se a mesma morada aos unir para sempre, eles serão divididos pelo ódio que reina ali. Então a morte é a verdadeira separação. Seria melhor se um homem, quando ele matou sua alma, lamentasse sobre si mesmo, ao invés de ser lamentado por outras pessoas. E assim, pelas lágrimas de um coração contrito e humilde, ele devolveu a vida à sua alma, por meio do perdão de Deus. Vai, sem ódio ou comentário, com nada além de humildade, como falei dele por justiça sem ódio. A vida e a morte nos ensinam como viver bem e morrer uma morte feliz, e como conquistar a vida sem morte. Que a paz esteja com vocês. Não há enfermos nem milagres, e Pedro diz aos três discípulos do Batista: lamento por vocês. Oh, não é necessário, acreditamos sem ver. Tivemos o milagre do seu nascimento, isso nos fez acreditar. E agora temos sua palavra para corroborar nossa fé. Só pedimos para servi-lo até que estejamos no céu, como nosso irmão Jonas. Tudo acaba. A pregação em água clara. Você não deve cobiçar a mulher do próximo. A cura de um jovem depravado. Jesus passa no meio de uma multidão muito grande e eles o chamam de todas as direções. Uns mostram as suas feridas, outros mencionam os seus infortúnios, outros dizem simplesmente: tem piedade de mim. Alguns mostram-lhe os seus filhos pequenos e pedem-lhe que os abençoe. O dia claro e calmo trouxe muitas pessoas. Quando Jesus está quase no seu lugar, ouve-se um grito de lamento desde o pequeno caminho que conduz ao rio. Filho de Davi, tem piedade do infeliz. Jesus olha nessa direção, e o mesmo acontece com a multidão e seus discípulos. Mas um matagal esconde o homem suplicante. Quem é você? Saia! Não posso, eu não estou limpo. Devo ir ao sacerdote para ser expulso do mundo. Eu pequei e a lepra infectou meu corpo. Espero em ti. Um leproso, anátema, vamos apedrejá-lo! Grita a multidão em turbulência. Jesus, com um gesto, ordena silêncio e calma. Ele não é mais impuro do que ninguém em pecado.
Aos olhos de Deus, um pecador impenitente é mais impuro do que um leproso arrependido. Se vocês são capazes de acreditar, venham comigo. Os discípulos e alguns curiosos seguem Jesus. Os outros esticam o pescoço e permanecem onde estão. Jesus vai além da casa e do pequeno caminho, em direção ao emaranhado. Ele então para e ordena: mostre-se! Um jovem, um pouco mais velho que um adolescente, aparece. Seu rosto, que ainda é bonito e de aparência jovem, está ligeiramente velado por um bigode e uma barba muito finos. Seus olhos estão vermelhos de tanto chorar. Ele é saudado por um grupo de mulheres, todas cobertas por véus, que antes choravam no quintal da casa, quando Jesus passou, e agora choram ainda mais alto por causa das ameaças da multidão. Oh, filho! Grita uma mulher, desabando nos braços de outra mulher, provavelmente uma parente ou amiga. Não tenho certeza. Jesus segue sozinho para o infeliz. Você é muito jovem. Como você se tornou leproso? O jovem baixa os olhos, enrubesce, resmunga, mas não se aventura mais. Jesus repete sua pergunta. O jovem diz algo mais claramente, mas apenas algumas palavras são captadas. Meu pai, eu fui, pecamos, não só eu. A tua mãe está ali, a desejar e a chorar. Deus no céu sabe, eu estou aqui e eu sei. Mas preciso da sua humilhação para ter misericórdia de você. Fala. Fala, filho, tende piedade do ventre que te carregava. Lamenta a mãe que se arrastou até onde Jesus está, e agora, de joelhos, segura inconscientemente a bainha da túnica de Jesus com uma das mãos, enquanto estica a outra na direção do filho, derramando lágrimas escaldantes. Jesus coloca a mão na cabeça dela. Fala, ele diz mais uma vez. Sou o seu primogênito e ajudo meu pai na sua profissão. Ele me mandou a Jericó muitas vezes para ver seus clientes. E um deles tinha uma linda jovem esposa, e eu gostava dela. Fui mais longe do que devia. Ela gostou de mim, sentíamos saudades, e pecamos na ausência do marido. Não sei o que aconteceu porque ela era saudável, sim. Não só eu era saudável e a queria, ela também era saudável e me queria. Não sei se ela queria outros homens ao meu lado e se infectou. Ela logo definhou e agora ela já está entre as tumbas, enterrada viva. E eu, mãe, você viu isso? É uma pequena mancha, mas dizem que é lepra, e vou morrer disso. Quando? Sem vida, sem casa, sem mãe. Oh, mãe, eu posso te ver, mas não posso te beijar. Hoje eles estão vindo para rasgar minha roupa e me expulsar de casa, da aldeia. Eu estou pior que morto. E não terei nem mesmo minha mãe para chorar por meu cadáver. O jovem está chorando. Sua mãe parece uma árvore sacudida violentamente pelo vento. Ela está soluçando tão convulsivamente. As pessoas comentam com sentimentos contrastantes. Jesus está triste. Diz ele. E quando cometias pecado, não pensavas na tua mãe? Você ficou tão louco a ponto de não se lembrar que tinha uma mãe na terra e um Deus no céu? E se nenhuma lepra tivesse aparecido em você, você já teria percebido que ofendeu a Deus e ao seu próximo? O que você fez com sua alma e com a sua juventude? Fiquei tentado. És um bebezinho que não sabes que aquele fruto foi amaldiçoado? Você merece morrer sem piedade. Oh, misericórdia! Só você pode. Não eu, Deus, e se jurar agora que não vai mais pecar. Eu juro, salve-me, Senhor. Dentro de algumas horas serei condenado. Mãe, me ajude com suas lágrimas. Oh, mãe! A mulher não tem mais voz. Ela agarra as pernas de Jesus e olha para cima com os olhos dilatados de dor. Seu rosto tem a expressão trágica de uma pessoa que está se afogando e sabe que está segurando o último suporte que pode salvá-la. Jesus olha para ela. Ele sorri com pena. Levanta-te, mãe, seu filho está curado, mas para o seu bem, não para o dele.
A mulher ainda não consegue acreditar. Ela sente que ele não pode ter sido curado estando tão longe e balança a cabeça em negação, chorando continuamente. Homem, tira a túnica do peito. É aí que você teve o lugar, para que a tua mãe se sinta confortada. O jovem abaixa a túnica e aparece nu aos olhos de todos. Sua pele é a pele lisa e limpa de um jovem forte. Olha, mãe, diz Jesus, e se inclina para levantar a mulher. Seu gesto serve também para contê-la, enquanto seu amor maternal e a visão do milagre a impelem para seu filho, sem esperar até que ele seja purificado. Ao perceber que é impossível para ela ir aonde seu amor maternal a estimula, ela relaxa no peito de Jesus e o beija em um verdadeiro êxtase alegre. Ela chora, sorri, beija, abençoa, e Jesus a acaricia com compaixão. Em seguida diz ao jovem: vá ao sacerdote e lembre-se de que Deus te curou por causa de sua mãe e que você pode ser apenas no futuro. Vai! O jovem vai embora, agradece o Salvador, e à distância é seguido por sua e pelas outras mulheres que estavam com ela. As multidões cantam hosanas. Jesus volta ao seu lugar. Também aquele jovem tinha esquecido que existe um Deus que comanda a moral honesta. Ele havia esquecido que é proibido fazer para si deuses que não sejam Deus. Ele havia se esquecido de guardar o sábado, conforme ensinei a vocês. Ele havia se esquecido de um respeito amoroso por sua mãe. Ele havia esquecido que é proibido fornicar, roubar, ser falso, cobiçar a esposa do próximo, matar a si mesmo e sua alma, cometer adultério. Ele havia esquecido tudo. Você viu como ele foi atingido. Você não deve cobiçar a esposa do seu vizinho. Está ligado a: você não deve cometer adultério. A luxúria sempre precede as ações. O homem é fraco demais para ansiar por algo sem consumir seu desejo. E, o que é extremamente triste, o homem não é capaz de se comportar da mesma maneira em relação aos seus desejos honestos. No mal, o homem deseja e então realiza seu desejo. No bem, ele deseja e depois para, se não, recua. Já que os desejos pecaminosos se espalham amplamente, como a grama do sofá que se espalha por si mesma, repetirei a todos o que eu disse a ele: vocês são bebês que não sabem que essa tentação é venenosa e deve ser evitada? Fui tentado, a velha desculpa, mas por ser também um exemplo antigo, o homem deve lembrar-se de suas consequências e assim dizer não. Na nossa história não falta um exemplo de gente casta que perseverou como tal, apesar de todas as seduções do sexo e das ameaças de pessoas violentas. A tentação é má? Não, é a obra do maligno. Mas quem o supera? O transforma em glória. Um marido que faz amor com outras mulheres é um assassino de sua esposa, ou de seus filhos e de si mesmo. Quem entra na casa do próximo para cometer adultério é ladrão e um dos mais covardes. Como um cuco, ele gosta do ninho de outra pessoa, sem nenhuma despesa. Quem engana a boa fé de um amigo é um falsificador, pois simula uma amizade que de fato não tem. Quem se comporta assim, desonra a si mesmo e a seus pais. Assim Deus pode estar com ele? Eu fiz o milagre para aquela pobre mãe, mas sinto tanta repulsa pela lascívia que isso me perturba. Vocês gritaram de medo e horror pela lepra. Minha alma gritou de aversão à lascívia. Estou cercado por todas as misérias possíveis e sou o salvador de todas elas. Mas eu prefiro tocar um cadáver, um homem justo cuja carne podre foi honesta e que está em paz com sua alma, a me aproximar de qualquer um que cheire a luxúria. Eu sou o salvador, mas sou o inocente. Isso deve ser lembrado por todos aqueles que vêm aqui ou falam de mim, imputando à minha pessoa suas próprias paixões. Sei que você gostaria de algo mais de mim, mas eu não posso. A ruína de um jovem mal formado e já demolido pela lascívia me incomodou mais do que se tivesse tocado a morte. Vamos até os enfermos.
visto que não posso ser a palavra, devido à náusea que me sufoca, serei a saúde dos que esperam em mim. Que a paz esteja com vocês. Jesus, na verdade, está muito pálido, como se estivesse sofrendo. Ele sorri de novo apenas quando se inclina sobre crianças doentes ou inválidos deitados em suas macas. Então, ele é ele mesmo novamente. Principalmente quando coloca o dedo na boca de um menino mudo, de uns 10 anos, e o faz dizer, Jesus, e depois, mamãe. As pessoas vão embora muito devagar. Jesus fica e caminha ao sol, que inunda o quintal, até que os cariotes se dirigem a ele e diz, Mestre, a minha mente não está sossegada. Por que, Judas? Por causa daquela gente de Jerusalém. Eu os conheço. Deixe-me ir lá por alguns dias. Não estou pedindo que me mande lá sozinho. Pelo contrário, por favor, não permita isso. Envie Simão e João comigo. Eles foram tão bons comigo em nossa primeira viagem na Judéia. Um enfraquece meu zelo, o outro purifica meus próprios pensamentos. Você não pode acreditar no que João significa para mim. Ele é orvalho em meu ardor e óleo em minha água agitada. Acredite em mim. Eu sei, você não deve se surpreender, portanto, se eu gosto tanto dele. Ele é minha paz, mas você também, se for sempre bom, será meu consolo. Se você fizer uso dos dons de Deus, dos quais você tem muitos, fazendo o bem, como você tem feito por alguns dias, você se tornará um verdadeiro apóstolo. E você vai me amar como ama João? Amo-te mesmo assim, Judas. Só eu te amarei sem qualquer ansiedade ou tristeza. Oh, Mestre, como és bom! Você pode ir para Jerusalém, mas será em vão. Mas não quero decepcionar seu desejo de me ajudar. Vou contar a Simão e João imediatamente. Vamos! Você vê como seu Jesus sofre por certos pecados? Sou como quem levantou um peso muito pesado. Nunca me dê tanta dor, nunca mais. Não, Mestre, eu te amo, você sabe, mas eu sou fraco. O amor fortalece. Eles entram na casa e tudo acaba. Inscreva-se no canal, ative as notificações, dê o seu like, comente e compartilhe.